Olá, queria dar as boas-vindas a todos para mais um episódio do Investidor Global, o nosso podcast onde discutimos oportunidades de investimento no exterior e tendências de mercado. Hoje falaremos de um assunto que está sempre em pauta, que é China. Vamos falar da importância dela no mercado global, das relações dela com os Estados Unidos agora com a eleição do Biden, inovação e Big Tech. Para esse papo, a gente tem a participação de um convidado especial que entende muito do assunto, que é o Rui Cavendish. Ele é sócio da ARK Capital, baseado em Londres. Ele fez um MBA e morou bastante tempo na China. Eu vou deixar que ele se apresente. Rui, bem-vindo. Bruno, turma da Safenco, queridos ouvintes aí do Investidor Global, é um prazer estar aqui com vocês. Obrigado pelo convite. Vai ser uma honra e um prazer dividir um pouco com vocês das minhas experiências e daquilo que eu vi e presenciei na China, né? A China é um lugar muito complexo, são mais de 5 mil anos de história e eu não gosto de me chamar de especialista e nem confio muito em quem se chama de especialista, porque é um lugar muito grande e complexo para a gente poder dizer que domina 100%. Eu acho que a ideia é mais dividir um pouco daquilo que eu observei, das ferramentas que eu uso para tentar entender um pouco do que acontece lá e trazer para vocês um pouco das tendências que, de novo, eu observo com a minha lente e com o meu chapéu. Mas a ideia, Bruno, é sempre permitir para os ouvintes aqui do podcast de criarem as próprias opiniões e dar um framework para analisarem os dados e acontecimentos para tirarem as próprias conclusões. Me apresentando muito brevemente, como o Bruno comentou, fiz meu MBA na China, caí de paraquedas lá, nunca imaginei que ia acabar morando na China, que a China se tornaria uma parte tão grande da minha vida. Desembarquei lá de mala e cuia em 2015 para fazer o meu MBA, primeira vez que eu ia para a Ásia, primeira vez que eu ia para a China, e foi com uma passagem só de ida. Então, frio na barriga é pouco para descrever o sentimento naquele verão de 2015, mas rapidamente fui mordido pelo dragão chinês, fiquei viciado naquele lugar, e acho que todo mundo que se interessa em cultura, em negócios, em história, em antropologia, em sociologia e qualquer disciplina que estuda a vida humana e a interação entre pessoas, não consegue não ficar fissurado pela China, que é um lugar que alimenta as curiosidades, tende ao infinito o número de curiosidades que tem para ser descobertas e aprendidas na China. Então, no meu percurso na China, trabalhei principalmente em banco de investimentos, né? Então, muito do que eu aprendi e vivi foi estudando empresas específicas e como vocês sabem, né, vocês que são investidores também sabem que para você entender uma empresa tem muitas outras coisas que você precisa entender em termos de contexto, em termos de dinâmicas de mercado, em termos de caminhos da economia e de cultura, comportamento. E isso tomou tamanha proporção que nos últimos 18 meses que eu fiquei na China, eu saí um pouco desse dia a dia transacional e fiquei preocupado mais em ajudar investidores, family offices, assets, hedge funds e etc., a entenderem um pouco mais da China, mostrar um pouco mais daquilo que eu vi, né? Muito baseado em dados. E também na China, como a gente tem um problema de confiança nos dados oficiais e nos dados que são produzidos, o método que eu uso para estudar a China é muito mais focado em pesquisas de campo e entrevistas com especialistas, com fundadores de empresas, com executivos, com membros do governo, e por aí vai. Eu acho que qualquer método de pesquisa, o empiricismo, né, você ver e vivenciar aquilo que você está objeto do estudo é muito importante, mas na China, como você não tem o pilar dos dados que você pode se apoiar com segurança, isso se torna ainda mais importante. Então, a ideia, Bruno, devolvendo a bola para você, nesse podcast é um pouco essa, um pouco pegar alguns temas que a gente entende que sejam os mais impactantes para o seu portfólio e tentar mostrar um pouco daquilo que a gente vem observando e algumas dicas e ferramentas para estudar e interpretar isso que vem acontecendo na China, com a China e entre a China e o resto do mundo. Maravilha, maravilha. Acho que uma maneira de a gente começar a conversa seria falar um pouco da dimensão, né?
Qual a importância da China, a relevância dela para a economia e para os mercados globais? Bom, o primeiro truque que eu vou dar para vocês, então, para a gente começar a falar de dimensão, é entender o quão, como mensurar as coisas na China, porque os números na China são muito grandes. E aí, a primeira regra importante é aquela regrinha que a gente aprendeu lá na quarta e quinta série na escola, que é a regrinha de três. Então, a China tem uma população 7 vezes maior que o Brasil e uma economia 7 vezes maior que a do Brasil também. Então, se você olhar o PIB per capita, a China e o Brasil são bem parecidos, mas para tudo usem a regrinha de três. Então a China tem mais de 200 unicórnios, o Brasil tem só 15. Se você pegar a regrinha de três, 7 vezes 15 são 70, 85, 105. Então o Brasil tem proporcionalmente a metade dos unicórnios que o Brasil tem. Então, opa, aí a gente percebeu que tem um gap, tem alguma coisa que a China está fazendo diferente que está entregando um resultado melhor, pelo menos nessa vertical. Eu peguei esse exemplo para vocês entenderem um pouco mais. Como digerir os números que vêm da China, porque muitas vezes são números muito grandes, que são difíceis de trabalhar, de entender a dimensão. Então, primeira regra, usem a regrinha de três, Brasil, população 7 vezes menor, economia 7 vezes menor. Essa regrinha do dividir por 7 aí sempre ajuda muito. E aí, passando então um pouco para a dimensão da China, a China hoje as estatísticas oficiais apontam 1,4 bilhões de habitantes. Se a gente pensar que a Terra tem um pouco mais de 7 bilhões, a gente está falando de 20% da população mundial. Então, se a gente falar que uma empresa tem 80% de market share na China, é uma empresa que tem mais, né, de 15% do market share mundial naquela vertical específica. Então, a escala é realmente não dá para dizer, não dá para estressar o quanto é grande a escala. Quantos são grandes os números? Hoje a China, em PIB nominal, é a segunda maior economia do mundo. O PIB está girando aí em torno de 14 trilhões de dólares, 13 e alguma coisa. Mas isso também não é o único número importante se olhar, por vários motivos, né? Ele pode ser um pouco misleading. A China, por muitos anos, usou o crescimento do PIB como principal fator de medir a prosperidade do povo chinês. E aí, do jeito que a China é montada politicamente, estruturada politicamente, os incentivos para os diversos atores na China, seja de governo, seja o setor privado, foram sempre de crescer o PIB, né? E aí estou dando um spoiler de uma coisa que a gente vai falar um pouquinho mais na frente. Isso deu uma impulsão enorme, por exemplo, para o setor de construção civil, seja do lado de infraestrutura, como também para o lado de real estate, né? E por outras dinâmicas de mercado específicas da China, real estate é um tema extremamente relevante na China. Então, em termos de escala, estamos falando de 20% da população mundial, mais ou menos aí 10% do PIB mundial, um pouco mais, um pouco menos. E em várias métricas, a China é a maior economia do mundo. Então, se você for olhar, por exemplo, o número de tratados bilaterais, a China é o país no mundo com o maior número de tratados bilaterais. São mais de 130 tratados bilaterais, sem contar os tratados multilaterais. A China é o país que é o maior parceiro comercial do maior número de países no mundo. E o Brasil não é diferente. O maior parceiro comercial do Brasil é a China. E o Brasil tem um papel estratégico para a China muito mais importante que eu acho que os brasileiros entendem. O Brasil é o quinto maior fornecedor de petróleo para a China, além de ser o maior fornecedor de soja e o maior fornecedor de minério de ferro, que são ingredientes essenciais para o funcionamento da China enquanto país, mas não é o único país que tem uma ligação tão umbilical com a China. E os Estados Unidos é o maior comprador da China. O resultado da balança comercial dos Estados Unidos, da China com os Estados Unidos até o começo do trade war era de mais de 300 bilhões de dólares por ano. Para colocar isso em perspectiva, o resultado da balança comercial do Brasil com a China é de na faixa de 50 a 60 bilhões de dólares. Então, um impacto muito, muito maior que os Estados Unidos têm na China do que a China tem no Brasil, por exemplo. E eu acho que isso dá para ter um pouco da ideia da dimensão, Bruno. Se não ficou claro ainda, pensem nas obras faraônicas que a China faz, né? Quantas coisas a China é a maior do mundo. A China tem mais de 400 cidades, ou desculpa, mais de 300 cidades com mais de 1 milhão de habitantes, mais de 100 cidades com mais de 4 milhões de habitantes.
né? A estatística é que a China tem 109 cidades maiores em população do que a Nova Zelândia, que é um país, né, que tem o seu destaque aí no mundo. E, né, o tema sendo aqui tendo uma ligação com Israel, que é mais ou menos a mesma população de Israel também. Então, tem mais de 100 cidades na China com população maior que a população inteira de Israel, que é um país que tem tanto impacto nas nossas vidas. São mais de, sei lá, a ONU reconhece mais de 250 idiomas na China, não são nem dialetos, são idiomas, e esses são os reconhecidos, né? Deve ter mais de 300, 400 idiomas. São números realmente astronômicos. Posso ficar aqui o dia inteiro listando estatísticas assustadoramente gargantuanas da China, mas eu acho que ficou claro um pouco da dimensão da China no mundo. É grande, a China é grande e sabe que é grande. E a China, se a gente fosse comparar o estágio de maturidade da China com um ser humano, a China seria um equivalente aí a um rapaz de 13 anos de idade. Então, um rapaz que teve aquele espichão, que cresceu muito rápido, que está começando a ter um pouquinho de barba, um pouquinho de experiência, mas ainda não tem muita noção do seu tamanho, está um pouquinho desengonçado ainda, e não tem tanta consciência dos poderes que tem. E apesar de conseguir fazer várias coisas que um adulto faz, ainda não tem toda a maturidade que um adulto tem. Então, está naquela fase de aprendizagem acelerada. Então, mais uma analogia aí para vocês tentarem vendar um pouco da China. Gostei da analogia. Vamos aproveitar, então, esse gancho e falar um pouco do que o governo, você que teve a vivência lá, eu sei que essa é uma pergunta difícil, mas qual que é a visão do governo chinês para o futuro da China? Como é que eles querem ser vistos pelo Ocidente no futuro? Esse ano, né, foi um ano muito marcante para a China. Frente, não, perfeito. Esse ano foi um ano muito marcante para a China, e não só por essa história de pandemia, de coronavírus, mas é o fim de um ciclo que começou em 1978, quando Deng Xiaoping assumiu como secretário-geral do partido. Esse ciclo vai acabar em 2021, que é o ciclo da China, que eles chamam, né, de get rich, né? Foi o ciclo de onde a prioridade era o crescimento econômico a qualquer preço, onde a China queria, as lideranças da China queriam tirar a população da miséria e transformá-las em pessoas prósperas, né? E ao longo desse experimento foram mais de 800 milhões de pessoas que saíram da pobreza, que foram alçadas acima da linha da pobreza. Estamos falando aí um pouco mais de 40 anos, 42 anos. É um experimento fantástico, né? Não sei se temos notícia na história humana de uma mudança tão grande, de um número tão grande de pessoas, de patamar de qualidade de vida, de patamar econômico na história. E foi a China que a gente conheceu como a China do foco no PIB, né? Foco no crescimento do PIB a qualquer preço, que a gente vai voltar um pouquinho para falar disso um pouquinho mais para frente. Esse ciclo se encerrou no começo do mês de novembro, quando a cúpula do Partido Comunista Chinês se reuniu para aprovar o 14º plano quinquenal. Então, a China, existe um debate muito grande sobre a posição ideológica da China, né? Se é um país comunista ou não. Eu defendo que, na sua essência, é um país comunista, porque você tem, pensando no comunismo soviético, os dois principais elementos são o marxismo e o leninismo. E, óbvio, simplificando muito, é um debate muito mais complexo que isso, mas acho que não é o caso de entrar em detalhe, então vamos só dar aqui o suprassumo. Basicamente, o marxismo defende o controle social dos meios de produção, e no caso da China você tem um controle social, se você pensar que o governo é um delegado do povo, o governo, enquanto representante do povo, enquanto representante da sociedade, controla os meios de produção. E não significa que ele seja dono de todos, mas ele tem uma influência muito grande em todos eles e consegue ditar. E uma das ferramentas que ele tem são os planos quinquenais, né, uma economia de planejamento central. E o leninismo, né, o principal aspecto do leninismo é o governo controlado por um só partido. Resumindo, né, muito o pensamento do Lenin. E na China você tem nominalmente 10 partidos oficiais, mas a gente sabe muito bem que é só um partido que manda. Que as eleições não são diretas, que enfim, está tudo dentro da estrutura do partido. Não existe sufrágio universal, não existe sufrágio, né? Sufrágio, que é o voto popular,
na China isso não tem, você tem votações privadas, e o sistema de eleição do presidente da China é muito parecido com o sistema de eleição do Papa no Vaticano. Então, você reúne ali os 2 mil, 3 mil delegados do Congresso Popular da China, e eles você tira todo o meio de comunicação deles, e eles ficam reunidos até sair a fumacinha branca ali, indicando que eles escolheram quem vai ser o novo líder. Então, é importante explicar tudo isso para explicar, para vocês entenderem um pouco da importância do plano quinquenal. A partir do sexto ou sétimo plano quinquenal, o foco foi sempre PIB. No 13º plano quinquenal, que foi o anterior, que termina agora em 2021, no começo de 2021, PIB estava entre as prioridades, mas não era mais a prioridade. E nos últimos anos, a China não bateu a meta de crescimento do PIB. O governo chinês funciona um sistema de metas, de KPIs, e o plano quinquenal basicamente dita quais vão ser os KPIs ou baseado em que vão ser feitos os KPIs nos próximos 5 anos. E é muito real isso. Eu tive um call hoje mesmo com um oficial do governo comentando que ele está tendo dificuldade em bater os KPIs dele para esse ano, que o KPI dele é um número X de empresas estrangeiras novas no distrito dele, que não bateu essa meta e está desesperado atrás de empresas estrangeiras para montar operações no distrito dele. Então, isso é muito real, isso é muito sério. E o novo plano quinquenal, ele vai se distanciar completamente de tudo que foi a base do plano quinquenal desde o final da década de 70. Então, o PIB não é mais prioridade, o foco vai ser completamente outro. E a gente não teve acesso ainda ao conteúdo completo do próximo plano quinquenal, ele vai ser divulgado só em março, né? Ou pelo menos é isso que o governo chinês informou, né? A intenção é publicar a íntegra do 14º plano quinquenal em março, quando o Partido Chinês se reúne 2 vezes ao ano, né, a cúpula em março e em outubro, final de outubro. Então, em março a gente vai descobrir, mas eles já adiantaram qual vai ser o blueprint, né, qual vai ser o rumo geral desse novo plano quinquenal. Então, ele é baseado em dois elementos, falando de economia. O primeiro elemento é o elemento doméstico. O 14º plano quinquenal prevê uma economia chinesa, uma economia doméstica completamente autossuficiente e independente de qualquer outra economia do mundo. Então, falando aí de recursos, de raw materials, né, de insumos, falando de supply chain, falando de consumo, falando de tudo. O objetivo é criar uma economia completamente autossuficiente, que consiga existir sem nenhum tipo de comunicação com nenhuma outra economia no mundo. É óbvio que isso não vai ser atingido do dia para a noite, mas é uma resposta muito azeda ao termo que tem sido jogado muito aí, que é o famoso decoupling, né? Que é separar completamente os laços comerciais e econômicos entre o Ocidente, liderado pelos Estados Unidos, e a China. Então, essa é a resposta da China, em querer ter uma economia doméstica que não dependa em nada de nenhum outro país. E aí, na esfera internacional, a ideia deles, Bruno, é o oposto. É criar um supply chain mundial 100% dependente da China. Eles querem que aconteça um pouco do que a gente viu em março e abril, quando teve a corrida às máscaras e ninguém conseguia comprar máscara, porque todas as máscaras, a maioria das máscaras do mundo são produzidas na China. Quem não produz na China depende de materiais que são produzidos ou beneficiados na China. E quem a China só ganhou máscara em março e abril, quem a China decidiu que merecia máscara. Foi que teve até artigo no The Economist, em várias publicações, falando do mask diplomacy, né, a diplomacia das máscaras. Só vai ter máscara quem a China quiser. E a China gostou desse experimento, eles viram que isso dá um leverage muito bacana para eles, para eles conseguirem o que eles querem. E o partido entende que isso é um elemento muito importante para defender eles no poder, como autoridade na China. Então, esses vão ser os rumos, o que é muito diferente do que a gente vem observando nos últimos anos, né? Isso, né, se isso for levado realmente a cabo, pode ter algumas implicações muito sérias para várias empresas internacionais que dependem da China para sua performance. Então, pensando em Brasil, pensando numa Vale ou numa Petrobras ou no cinturão da soja que exportam demais para a China. Se a China decide começar a usar depender menos de petróleo, desenvolver outras fontes de energia, ou, sei lá, segurar na construção e só construir com materiais que eles têm lá, ou
fazer aproveitar os recursos minerais que eles têm acesso, ou pensando em soja, né, e ir para outra matriz alimentar ou ter a segurança alimentar de um outro jeito, são empresas que vão perder grande parte do seu faturamento. A Vale hoje, por exemplo, não sei se o número tá atualizado ainda, mas o número que eu tenho é que 50% do faturamento, né, do top line da Vale vem de vendas para a China. Então, não sei até que ponto é factível a China parar 100% de importar minério de ferro da Vale, mas assim, uma coisa que acontece, falando de Vale especificamente, a China é o único mercado que a Vale exporta que o blending é feito na China, ou seja, o minério de ferro tem várias qualidades, né? Geralmente o cliente pede uma qualidade específica, a Vale monta ali o que a gente chama de blend, né? Que é basicamente a qualidade do minério de ferro que o cliente pediu, faz tudo isso no Brasil, que eles pegam um minério de alta qualidade, misturam com de baixa qualidade e tem ali um determinado grau de pureza. O único país onde que a Vale exporta, onde isso é feito no destino e não na origem, é a China. Então, eles botam lá o minério no Vale Max, o Vale Max atraca, tem 5 portos na China que conseguem receber o Vale Max, e ele joga o minério de ferro dele ali no galpão, e o blending é feito ali no, na retroárea dos 5 portos que podem aceitar. Isso já é um jeito, né, de você tirar um pouco a dependência que já vem sendo feito há algum tempo. E a China tem também empurrado bastante os grandes fornecedores estratégicos a receberem pagamentos em yuan. Eu dei esse call ao vivo no podcast algumas semanas atrás, estava até meio preocupado de ter falado besteira. Mas aí 2 semanas depois, ou 10 dias depois, saiu uma notícia de que a Vale vai começar a fazer vendas de minério spot em yuan. Então, a minha leitura estava correta e eu esperava que isso fosse acontecer, sei lá, final de 2021. E já está acontecendo agora, em escala pequena, mas agora. Isso é um jeito também da China de ser independente, porque por mais que ele dependa da matéria-prima, ele não vai depender do resultado positivo da balança comercial dele com os Estados Unidos para ter uma receita em dólares para pagar a Vale. Se ele conseguir pagar em yuan, que ele controla a impressora e ele controla a inflação, ele controla tudo, porque é uma conta de capital fechado, aí ele de certa forma, independente. E aí, pensando do outro lado da janela, pensando, por exemplo, em marcas de luxo estrangeiras, internacionais que vendem na China, e muito especificamente pensando no grupo LVMH, né, que é o grupo da Louis Vuitton, que tem várias, né, tem um portfólio grande de marcas de luxo, 30% ou até mais, de novo, esses números vale a pena conferir, são empresas listadas, isso tudo público, mas é só para dar uma ordem de grandeza, de 30% a 40% do top line do grupo LVMH vem diretamente da China. Se você considerar o indireto, né, que são aqueles compradores chineses, consumidores chineses que compram produtos LVMH fora da China, que viajam para comprar os artigos de luxo, é mais do que isso. Então, assim, se o mercado chinês fecha ou diminui 5% para o grupo LVMH, você acende todos os sinais vermelhos, todos os alertas dentro da empresa. O nosso querido senhor Arnault deixará de ser o homem mais rico da França muito rapidamente, porque vai despencar o papel da LVMH, e a gente vai ver uma crise generalizada na empresa. Então, eu peguei esses dois exemplos um pouco mais extremos, mas no meio do caminho você tem várias empresas que são internacionais, que podem ou sofrer muito em termos de business mesmo, caso isso venha a ser concretizado, ou pelo menos ter um impacto muito grande nas suas operações e na estrutura de recebimento e na estrutura das operações relacionadas à China. Então, acho que a gente tem que olhar com muita calma como isso vai ser implementado. Não acho que vai ser do dia para a noite, até porque é um plano de 5 anos, e não é que tudo isso tem que ser, né, temos que chegar a esse nível nos primeiros 5 anos, mas é essa direção que a China vai tomar. Então, isso para mim acende também um ponto de preocupação. E eu sei também que tem várias forças na China que não querem que isso aconteça. Então, tem que ver também como as dinâmicas internas na China vão se equilibrar nesse aspecto. Então, eu acho que é isso. Estou Eu, dando um o pouquinho que de eu base. acho que também, desculpa te interromper, mas a hora que ele força a empresa a receber em yuan, ele meio que obriga a empresa a passar a comprar com a moeda, né? Porque o que a empresa pode fazer com esse recurso? Ok, ela pode
tentar rediar, pode ir para o mercado, mas a hora que ela estiver fazendo isso em grande escala, as empresas vão ser obrigadas a gastar esse dinheiro. E o único lugar que elas vão conseguir gastar é na China. E de fato, né, pensando de novo em Vale, né, a curtíssimo, e até em Petrobras, mas focando mais em Vale, a curtíssimo prazo, o impacto não vai ser necessariamente negativo. É, pode até ser positivo, porque você está eliminando aí algumas etapas de hedge, porque hoje a Vale ainda faz Tem muito custo. procurement na China, né, de tudo. Assim, a Vale tem um escritório enorme em Shanghai, com uma diretoria bem forte de procurement, que cuida do procurement global da Vale. Então, desde das canetas para os escritórios no Rio de Janeiro, até os pneus, aqueles gigantes lá, daqueles tratores enormes que ficam em Carajás, até guindaste, prego, isso e aquilo, muito disso é comprado na China e é comprado em yuan. Então, no primeiro momento, você ter um pool de yuan, não vai ter um impacto necessariamente muito negativo, mas é isso que a gente tava, que você falou, Bruno, é exatamente isso. Se isso começa a tomar uma escala maior, se a gente chega numa situação onde toda a venda, a China só vai comprar se a empresa aceitar pagamento em yuan, que é um pouco drástico, mas a gente não pode duvidar de nada nesse mundo, para Vale pode ter um impacto muito grande, de ter que reinvestir na China, de ter que fazer um hedge de yuan, ter um jeito, um mecanismo de sei lá, trocar esse yuan por dólar, ou não sei como eles podem fazer. Hoje tem muita empresa estrangeira que opera na China, que já por motivos de regulação local não conseguem tirar lucro da China e já são obrigadas, né, meio que a reinvestir na China, nas operações da China. Que até certo ponto também, ok, vale a pena, mas se isso torna a tua única opção, isso operacionalmente começa a ficar um pouco mais difícil. Eu ia fazer uma outra pergunta, mas agora que você comentou que está tudo mudando lá, eu não sei se o impacto vai ser positivo ou negativo, ou se nem vai ter impacto. Com a eleição do Biden agora, Rui, a gente esperaria que as relações comerciais melhorassem um pouco com eles. Isso tende a melhorar, tende a não melhorar, dado que eles estão mudando as políticas? Qual a visão sua com a eleição do Biden? Eu acho que a eleição do Biden, independente de melhorar ou não melhorar, eu acho que traz uma externalidade negativa logo de cara, que é trazer volatilidade essa relação. Bem ou mal, a gente já está há 1 ano e meio, 2 anos com essa dinâmica entre Trump e China estabelecida e não tem mais volatilidade. A gente já sabe o que esperar, a China já sabe o que esperar. Então, você trocar tudo agora, volta a volatilidade, volta aquela sensação de não saber o que vai acontecer, e principalmente do lado chinês. O lado chinês tem alguma experiência lidando com Biden quando ele foi vice-presidente, mas uma coisa é você ser vice-presidente, outra coisa é você ser presidente, né? E esse secretário de Estado que ele anunciou, não lembro o nome dele agora, um nome polonês, eu acho polonês, o sobrenome Mencken, não é Mencken é o nome dele? Enfim, é um cara que é de uma linha muito parecida com a Hillary Clinton, que é uma linha muito bélica, muito confrontacional. Então, assim, pode parecer contraintuitivo, mas eu acho que uma eleição do Biden pode piorar o relacionamento entre China e Estados Unidos. Porque hoje o relacionamento não está legal, principalmente do lado chinês, que não, eles não estão felizes com o relacionamento com os Estados Unidos. Mas, bem ou mal, o Trump está tocando essa política. E ele sabe mais ou menos qual que é o endgame dele, ou ele sabe mais ou menos qual que é a linha dele. A linha é a mesma. E esse ponto da China é um ponto muito central, porque foi isso que ganhou a eleição para o Trump em 2016, né? Ele ganhou o Rust Belt, que é aquela região ali do centro-oeste americano, que vai de Michigan até a Pensilvânia, onde a siderurgia era muito forte, a indústria de base era muito forte, e que vários empregos foram perdidos e que teve uma depressão econômica depois do êxodo da indústria de base para a China. Então, o Trump ganhou ali a eleição, ganhou levando estados como Michigan, como Pensilvânia em 2016, e Ohio hoje, que nem consideram mais swing state, tão popular que foi essa postura anti-China do Trump. E vale lembrar que o Biden, a base política dele é da Pensilvânia, né? Quer dizer, ele é da Pensilvânia, então ele tem
uma ligação importante ali. Eu acho difícil que ele vá contra o que o povo ali quer. E o que o povo ali quer é briga com a China. Ficou muito claro com o resultado das urnas em 2016. E eu tenho visto muita pressão da imprensa e de grandes empresários em cima do Biden para ele ser mais duro que o Trump com a China, para ele pegar mais pesado, que o Trump estava pegando muito leve. Ele botou umas tarifinhas aqui, outra ali, mas aí ele voltava para a mesa e tira a tarifa disso e coloca naquilo. Porque é um pouco a estratégia do Trump, né? Goste ou não da política dele, mas olhando puramente para a técnica de negociação dele, é uma técnica que funciona, né? Eu acho que o que ele fez na Coreia do Norte foi um dos atos mais brilhantes de negociação diplomática dos últimos, sei lá, 5, 6, 7 presidentes americanos. Para quem não sabe muito bem o que ele fez na Coreia do Norte, a China nunca permitiu que a Coreia do Norte mudasse os rumos políticos, porque a China, por dois motivos, né? Primeiro, porque tem mais de 150 mil soldados americanos na Coreia do Sul, e a China jamais vai permitir 150 mil soldados americanos uma fronteira direta com a China. Então, unificação das Coreias como a China comunista, pode esquecer. A menos que tenha algum acordo maior de desmilitarização muito mais compreensivo do que qualquer coisa que foi proposta até hoje. Então, assim, para a China, isso está fora de cogitação, né? Já tem muitos problemas, já tem muitas fronteiras que eles precisam tomar conta sem precisar se preocupar com a Coreia do Norte. Um outro ponto é que também a China sempre usou a Coreia do Norte, sendo gatekeeper da Coreia do Norte, como uma ferramenta de leverage nas suas negociações internacionais. Então, a China entrou na OMC, Organização Mundial do Comércio, em 2001, exigia que todos os países fazendo negócio na China cumprissem as regras da OMC, regras até mais severas, e depois não cumpria, enfim, desrespeitava as regras de trading, de anti-dumping, indústria siderúrgica, é um dos motivos que quebrou nos Estados Unidos, é que a China, dizem, né, alegam que subsidiava a eletricidade das siderúrgicas e eletricidade, sei lá, 25%, 30% do custo da siderurgia, tal. Então, é isso que a gente chama de unfair play da China. E aí a China sempre usava a Coreia do Norte como ameaça se alguém ameaçava fazer alguma coisa. Então, antes de começar o trade war, o que o Trump fez? O Trump falou para a China, olha, se você não representar para o Kim Jong-un, eu vou fazer um trade war com você e vai ser pesado, você vai se ferrar. E a China relutou até que apresentou o Kim Jong-un para o Trump e o Kim Jong-un e o Trump criaram um diálogo. E a China não tinha mais a carta da Coreia do Norte para jogar contra os Estados Unidos. Então, o Trump ficou livre para fazer as pressões econômicas, o trade war que ele tanto queria fazer. Tanto é que, se você for seguir as políticas da Coreia do Norte, o Kim Jong-un sumiu. Botaram a irmã dele, falaram que ele morreu, não morreu, sabe-se lá o que está acontecendo. Mês passado, teve uma parada militar em Pyongyang, onde mostraram um míssil novo que consegue atingir os Estados Unidos, tal. E isso não é uma análise minha, isso aí foi do grande professor Roberto Dumas, que eu estava conversando com ele. Ele comentou que isso, na verdade, é uma resposta da China, né? A China que está impulsionando a Coreia do Norte a mostrar esse míssil, a flex their muscles, para voltar a ter esse super trunfo aí nas negociações. Então, para fechar aqui o loop, eu não acho que o Biden significa necessariamente uma relação mais fácil com a China. Eu acho que pode se tornar uma relação até mais complexa do que é hoje, porque o Trump ele é um pouco mais direto e eficiente, e no final ele é deal-driven, né? Ele quer fechar os deals. Me parece um pouco essa a intenção dele. O Biden não é tanto assim, e o Biden vem com uma estrutura muito mais burocrática do que o Trump, né? Uma turma, são operadores políticos que têm muito mais experiência, vários deles serviram os 8 anos da administração Obama, então é um pouco mais aparelhado, um pouco mais burocrático, um pouco mais mais do mesmo, né? Mais do que a gente viu com Obama, com Clinton, com Bush pai, Bush filho, a tendência é que vá um pouco mais para essa linha e até mais bélica, né? Usar um pouco desse belicismo que foi tão característico da administração Obama
nessa nova administração e voltado para a China. Então, eu acho que é um ponto de atenção muito grande o que o Biden vai fazer. Eu não tinha olhado para essa ótica, não. E mesmo porque o Trump já vinha fazendo, né, a negociação, não é algo que vai começar do zero, né? Legal. Bom, a gente ia perguntar um pouco para você na parte de inovação, né? A gente via a China como uma grande copiadora de tecnologias e vendia de maneira barata, né? Mas hoje eles mudaram, né? A gente pode considerar hoje a China como uma superpotência de inovação, como os Estados Unidos? Você que viveu lá. Eu acho que, Bruno, a gente é meio jovem ainda. De repente, o Maurício viveu um pouco mais, mas o ciclo que a China está vivendo não é novidade, né? Não é o primeiro país a ter um ciclo parecido no pós-guerra. Então, o primeiro país a ter esse ciclo de começa pobre, vai para a manufatura de bens de baixo valor agregado, depois começa a copiar bens de maior valor agregado sem respeito nenhum à propriedade intelectual, começa a inovar e passa a ser um grande bully da propriedade intelectual. O primeiro desses foi o Japão, né? O Japão, a gente é muito jovem para lembrar, mas na década de 50 começou nessa mesma trajetória. Nas décadas de 60, 70, 80, todo mundo falava que o Japão ia dominar o mundo. E, de fato, o Japão cresceu muito. O Walkman foi um... Eu acho que marcou a infância e a adolescência de muitos de nós aqui, Walkman, Discman, tudo coisa que veio do Japão. E como esse modelo deu certo, entre aspas, até a década de 80, né? Mas o Japão acabou precisando de muita dívida para crescer, para fazer tudo o que fez, e essa dívida levou a uma estagnação da economia, junto com outros fatores culturais e conjunturais específicos ao Japão. O Japão vive um ciclo de duas décadas que não cresce, que está travado, que tem uma população que está diminuindo. E vários outros países seguiram essa mesma linha de crescimento, né? Um país que a gente não pensa muito, mas que fez exatamente a mesma coisa, é o país onde eu estou agora, que é a Itália. A Itália também teve um período enorme de novo, né, no pós-guerra. País pobre, manufaturar coisas de baixo valor agregado, depois manufaturar coisas, copiar dos outros, né, e fazer mais barato e vender sem respeito à propriedade intelectual. Quem é mais novo aí, lembra que tinha aqueles filmes lá, os famosos spaghetti westerns, né, que eram os westerns filmados na Itália, que eram super toscos, e faziam assim um filme inteiro, filmavam em 2 dias, e nos dias 3 e 4 faziam a edição, e nos 5 já sa... no dia no quinto dia já saía para distribuição. E era tudo igual, era tudo a mesma coisa. A gente não lembra, a gente não associa isso à Itália, mas a Itália foi isso. E do mesmo jeito que a Coreia também foi, um pouco antes da Coreia, Taiwan. Então, a China está seguindo mais ou menos esse caminho. Hoje você começa já a ver uma preocupação maior com propriedade intelectual, você começa a ver a China aprendendo com o que copiou do Ocidente ou do Japão ou de outros países, e começar a ter uma produção autêntica e genuína. E a verdade é que você tem vários tipos de inovação, né? São os quatro principais. Vamos ver se eu lembro dos quatro aqui. O primeiro é Science Driven Innovation, que é foco em R&D, em pesquisa. A academia tem um papel muito forte nisso. O outro é o Engineering Based Driven Innovation, que é melhoria de processo de engenharia, jeitos mais eficientes de construir as coisas. Você tem o Consumer Driven Innovation, que é o que a gente mais vive no Brasil, né? Que é, na verdade, inovação em modelo de negócios, como fazer uma coisa complicada de um jeito mais simples, que é um pouco também o que o Alipay e o WeChat Pay fazem. E você tem o Efficiency Driven Innovation, né? Que é como fazer. E aí é como fazer mesmo as coisas de um jeito mais eficiente. Então, a China não é uma potência tão criativa. A gente tende a falar que o melhor do mundo, tirando os Estados Unidos, né, o melhor do mundo do zero para o um, né, naquele estágio de criação, é Israel, né? As coisas que são criadas em Israel são verdadeiramente fantásticas e únicas. Mas o melhor do mundo para ir do 1 ao 99, ao 100, é a China, porque a China tem uma capacidade de execução e de escala que ninguém no mundo tem. Tem uma eficiência na execução que ninguém no mundo tem. Mas, então, assim, tem coisas fantásticas saindo da China. Eu acho que a tendência é que a gente veja uma China
criando coisas. Se você olhar para consumer electronics, principalmente linha branca, eletrodomésticos, a China hoje não deve nada a nem Coreia, nem Japão. Eu, na minha casa, tenho três televisões, uma coreana, uma chinesa e uma japonesa. A japonesa foi a mais cara, não sei se foi a melhor. A coreana, que é a Samsung, é boa, é a principal, mas eu tenho uma chinesa da Hisense, que foi super barata e, assim, uma qualidade incrível, né? Não tem talvez o acabamento, o refinamento que a japonesa tenha, não tem a escala mundial que a coreana tenha, mas, em termos de qualidade, não deve nada a ninguém. No Brasil, a gente tem vários eletrodomésticos chineses sendo vendidos, né? A TCL, que está vendendo bastante, principalmente no Magazine Luiza, mas em outras plataformas. A Midea e Gree, que fazem ar-condicionados, que a gente já está acostumado há um bom tempo, que já tem fábricas no Brasil. E a gente não olha para esses ar-condicionados chineses com desdenho. Aliás, eu conheço vários esses geeks aí de tecnologia que falam que os ar-condicionados chineses são os melhores, né? Muitos de vocês que estão nos ouvindo devem ter um ar-condicionado da Midea e da Gree. Eu já tive ar-condicionado dos dois, e são muito mais baratos e fazem um bom trabalho. Então, eu acho que a China está um pouco tá nessa linha. A gente vai ver muita coisa boa saindo de lá. Mas preocupa, por outro lado, também a dívida e o envelhecimento da população, que são duas coisas que o governo chinês também está muito ciente que são problemas a serem observados, né? Os quadros do Partido Comunista são compostos de pessoas muito estudadas e muito inteligentes. Se a gente concorda ou não com as conclusões deles, isso é outra história, mas eles têm uma capacidade analítica muito forte. Eles estão tentando reverter esse fenômeno que aconteceu no Japão, que aconteceu na Itália, que está acontecendo em Taiwan, que está acontecendo na Coreia, que é de você não ter uma reposição da população, uma população envelhecendo, que não consegue contribuir para a Previdência, que não traz novos consumidores para o mercado, que não fazem a economia girar, com um fenômeno de dívida muito alta, né? A gente tem que pensar que, se você pegar o governo chinês e as estatais federais, a dívida, em termos de porcentagem do PIB, já está em mais de 200% do PIB. O Japão hoje está em 270, 280, não sei quanto ficou depois desses estímulos do coronavírus. Mas o Japão foi passado dos 200 depois da maturidade, então a gente podia até dizer que a China chegou aos 200 e pouco muito cedo. Mas, por outro lado, também tem... Se você quer ganhar dinheiro de verdade com a China, monta um cemitério para China Bears, né? Para quem aposta contra a China. Porque faz muito tempo que muita gente vem falando tudo isso que eu estou falando e até agora está tudo indo às mil maravilhas. No Brasil, a gente tem alguns cases famosos, gestores famosos, né? Não quero mencionar nomes aqui, mas a gestora mais famosa do Brasil em performance, que tem um gestor brilhante e que nunca errou um call na vida, foi ser short em China e se ferrou. Porque é muito difícil você ser short em China, porque, de novo, voltando para a escala e voltando para a capacidade dele de execução e para o controle que o Partido Comunista tem em cima do país da economia, que é talvez uma coisa que Itália, Japão, Taiwan, Coreia não têm, eles têm alguns levers a mais que eles conseguem puxar para não deixar a peteca cair. Então, assim, eu aprendi minha lição, nunca seja um China Bear, porque você vai mais cedo ou mais tarde ser enterrado no cemitério dos China Bears e vai ter alguém ganhando dinheiro com isso. Não. Mas pegando o gancho que você falou, essa pressão do partido aí, o país está inovando, mas a gente vê a pressão do Chai em cima dessas grandes empresas de tecnologia, né? A gente viu em cima do Alibaba. Como é que funciona, né? Uma parte de inovação, mas ao mesmo tempo esse controle excessivo do governo. É por isso que o país não inova mais? Ou até isso às vezes ajuda? Como é que você vê essa relação? A gente tem que separar um pouco inovação de gestão, né? Porque a inovação, no final, é feita pelos engenheiros, né? E os engenheiros não estão no boardroom. Ou pelo menos quando eles estão fazendo a inovação acontecer, eles ainda não estão no boardroom, né? Vão para o boardroom depois. Então, o que acontece no boardroom é muito diferente do que acontece no laboratório, o que acontece ali no bullpen dos programadores. Então, é importante separar essas coisas. Mas também é muito ingênuo você olhar para uma empresa chinesa, por mais que seja uma empresa privada ou, no caso, que não seja uma estatal, e achar que
que o governo não tem um relacionamento muito forte, porque isso é uma receita para se dar mal, né? O partido tá em tudo, tá em todos. Eu já fiz, sei lá, mais de 50 reuniões no Alibaba, e dentro do Alibaba tem na sede deles, quer dizer, ele tem várias sedes lá em Hangzhou, que é a cidade onde eles são, e uma das sedes é só sala de reunião, né? São 3 ou 4 prédios só com sala de reunião, e um desses prédios é completamente diferente dos outros, não tem um logo do Alibaba, não tem nenhum bichinho, não tem nenhum coisinho, nada, é tudo uma arquitetura sóbria, até tradicional chinesa, que é onde fica a turma do partido quando vai lá perguntar: e aí, meu irmão, o que está acontecendo? Né, para quem já trabalhou com M&A, para quem já participou de um M&A, pensa no data room, né, que é uma sala de reunião que você pega, que fica o data room, os documentos lá, e todo mundo indo ali para ver o que acontece, e todo mundo tem que levar os documentos para ver o que está acontecendo. É mais ou menos isso. É um data room eterno, e que você, se alguém do partido falar alguma coisa, você tem que ouvir. Porque se você não ouvir, você vai ser enterrado lá junto com os bears lá no cemitério. E eu vou citar três empresas que há 5 anos atrás, eu duvido, Bruno, e não é um insulto à sua inteligência, nem é de ninguém que está nos ouvindo, mas eu duvido que você, qualquer um que esteja nos ouvindo, estivesse falando de Alibaba e Tencent. No máximo, eu estaria falando de Baidu, Alibaba e Tencent. Né? E Baidu, você viu que já caiu da siglinha aí por vários motivos. Mas eu tenho certeza que muitos de vocês, que se esse podcast fosse em 2015, ou 2014, a gente estaria falando de Wanda, de Fosun e de H&A, que eram as queridinhas da China naquela época. O Wanda, até patrocinador da Copa do Mundo, né? Quem vê lá no Billboard, tem Wanda para cá, Wanda para lá. Wanda é o maior operador de cinema do mundo ainda hoje. Mas o fundador é muito amigo do Li Keqiang, que é um cara que está fora ali da patotinha de gestão do governo. Então tem que. E o Li Keqiang foi adversário do Xi Jinping nas eleições presidenciais. Então, ele perdeu moral, a empresa perdeu relevância. O H&A, o founder, sumiu lá. Ninguém sabe o que aconteceu com ele. A notícia oficial é que ele morreu, que ele estava no sul da França, em Aix-en-Provence, foi tirar uma selfie nas escadinhas de uma capela, né? Tinha 3 degraus a escada da capela, ele caiu do 3º degrau e, infelizmente, morreu. Trágico. Aí eu não sei se morreu mesmo, se não morreu. Tem gente que fala que o partido mandou matar, tem gente que fala que ele fingiu a própria morte porque não estava muito forte a pressão para cima dele. Não sei se saberemos um dia a verdade. E a Fosun foi a que conseguiu sobreviver essa pressão forte do governo, mas teve que reestruturar todas as operações, diminuir muito a sua escala, teve que reestruturar grande parte do seu portfólio, teve que vender vários, liquidar vários ativos fora da China para investir em ativos dentro da China. É uma pena, né? Porque a Fosun, eu gosto bastante da Fosun. Aliás, para quem tiver a oportunidade de ir para a China, um dos escritórios mais bonitos que eu já fui na minha vida é a sede da Fosun em Shanghai. A vista maravilhosa, a decoração do escritório, enfim, é um sidetrack interessante aqui. E agora está começando a ter alguns resultados, né? Para quem gosta de futebol, a Fosun é dona do Wolverhampton Wanderers, da Premier League, tem tido resultados fantásticos em campo, são sócios do Jorge Mendes, na agência do Jorge Mendes. No Brasil, são acionistas da Guide, são acionistas da Rio Bravo, compraram um hospital no Nordeste. Enfim, era uma empresa que estava se posicionando para ser o grande conglomerado chinês, um modelo muito parecido com os conglomerados japoneses e coreanos. Mas aí chegou o governo e cortou as asinhas, falou: ó, 6-3 acabou, agora é Baidu, Alibaba e Tencent, e lá para 2016-17, não, é só Alibaba e Tencent mesmo, o Baidu já era também, e desde 2018, uns 2 anos para cá, ficou muito claro que é só Alibaba e Tencent, e uma relação muito próxima ao governo, né? Apareceu que o Jack Ma sempre foi membro do partido, para quem sabe a história dele, ele começou a carreira sendo tradutor do CCPIT. O CCPIT é um órgão do Ministério da Economia, lá do Ministério do Comércio da China, que faz o relacionamento entre governo e empresas. Então, todas as empresas estrangeiras que iam bater no governo chinês, ele que fazia a tradução das reuniões, conseguiu se posicionar bem para receber o investimento do Yahoo, quando o Yahoo entrou na China, né? Você tem que ter um pouquinho de relacionamento bom lá. Enfim, eu posso ficar aqui um tempão falando dos laços do Alibaba com o governo. Confiem em mim, eles existem, são muito fortes. E a Tencent é ainda mais óbvio, porque o Pony Ma, o Ma Huatang,
que é o founder e CEO da Tencent. Ele nunca escondeu que foi membro do partido, ele era delegado pela cidade de Shenzhen no Congresso Popular. Hoje ele está no Conselho de 30, né, que é o terceiro escalão do governo chinês, e está tentando ir para o Politburo, que é o segundo escalão do governo chinês, que é aquele conselho ali de 7 políticos que ditam os rumos do partido. Então, é muito inocente achar que uma empresa existe num vácuo na China onde não existe o partido. Isso é verdade para as empresas pequenas, e aí é incrível, né, o quanto o governo é forte no topo da cadeia e o quanto ele é inexistente na base dela. Para você começar uma empresa na China e você deslanchar o teu negócio, não existe nenhuma regulação. Assim, você pode fazer o que você quiser, lei trabalhista, esquece, imposto, esquece, contrato, esquece, liberdade total. Mas aí, quando você ganha uma escala um pouquinho maior, aí, opa, aí entra o governo e aí as regras mudam bastante. Legal. Bom, a gente falou de China Bears, eu queria chamar uns China Bulls aqui que estão no call, ver se eles têm alguma pergunta. Vini, Maurício. Oi, prazer estar com você aqui, obrigado pela sua participação no podcast e de fato, essas informações são muito valiosas, né? Acredito que para a gente aqui na gestão de recursos ter essa sua visão e de várias conversas que já tivemos anteriormente, mas também para os nossos ouvintes, né? Acho que conforme conversas que já tivemos no passado, né, até com você, com o Ricardo, que eu inclusive estou com o livro dele aqui, eu vi só o agradecimento depois para você, muito legal, é de que as pessoas não sabem o que não sabem, né, sobre a China. Então, é muito interessante, obrigado mais uma vez. Agora, eu queria te fazer uma pergunta, Rui. Na verdade, vamos começar com uma. Como que foi feita essa inovação, né? Essa evolução, né? Porque começou com o copy and paste, né? Você pega lá, copia e faz. Depois o copy and paste and enhance. Como é que foi essa transição até chegar agora no... de fato, o desenvolvimento, né, e investimentos em P&D, né, em R&D, de lá para cá. Como é que foi essa transição? Eu acho que é uma evolução natural, né? Eu acho que todo mundo pode pensar dentro da sua própria história pessoal e entender como foi a progressão de um certo skill, né? Tenho certeza que, para quem está pensando em investir aqui, são pessoas que são altamente qualificadas naquilo que fazem. Só que elas não nasceram qualificadas, altamente qualificadas, especialistas no que elas são. Eu não nasci sabendo tudo isso que eu sei de China. Só que à medida que você vai repetindo uma tarefa várias vezes, você começa a dominar aquela tarefa e depois de um certo tempo, de um certo número de repetições mais adiante, você consegue perceber jeitos de melhorar aquela tarefa ou de ajustar ou de fazer mais barato. E isso dá desde as tarefas mais toscas, tipo lavar a louça, né? Você vai descobrir que é mais fácil colocar toda a louça suja na pia, encher de água e colocar o detergente e com a torneira desligada limpar tudo do que deixar a torneira ligada o tempo inteiro. Isso é um exemplo besta para entender como funciona esse processo, né? Não é do dia para a noite. E a China teve essa preocupação de colocar as pessoas certas ou o número certo de pessoas para aprender coisas que eles julgaram importantes, deixou a turma virar craque naquilo, e à medida que eles foram ganhando confiança, naturalmente eles foram, como a regulação é muito baixa no começo, vão surgindo coisas interessantes, invariavelmente. Porque pensa assim, eu sou um funcionário do Alibaba, sou um software engineer lá, trabalho, tem um famoso ditado lá, né, o 996, 996, das 9 da manhã às 9 da noite, 6 dias por semana. Trabalho 996, meu salário é uma miséria e, pô, sou craque naquilo que eu faço. O cara não vai aguentar ficar muitos anos nessa dinâmica. Vai chegar um dia que o cara vai chegar e falar, pô, chega, vou montar minha startup aqui, cara. Eu que estou montando um negócio do Alibaba, não vou conseguir fazer por conta própria. Ele vai lá e sai e monta a startup dele e faz alguma coisa diferente, melhor do que o Alibaba estava fazendo. Eu peguei esse exemplo com um pouco de malícia e segundas intenções, porque hoje
Hangzhou, que é a cidade onde fica o Alibaba, é a cidade com maior número de empresas de e-commerce no mundo, não na China, no mundo. Porque essa dinâmica existe, os engenheiros ficam lá, ficam sendo amassados pelo Alibaba, e o Alibaba amassa todo mundo, espreme de todos os lados que pode, fornecedor, cliente, governo, marca, todo mundo espremido pelo Alibaba. O cara não aguenta muito tempo, sai, só que adora Hangzhou. Hangzhou é uma cidade muito próspera, muito bonita, muito verde. O cara já está com o filho na escola, tal, não quer sair da cidade. Tem um pool de talento forte ali, porque o Alibaba contrata muita gente, e aquilo lá vira um hub de inovação para aquele determinado setor. E a China acredita muito nessa mentalidade de clusters. Desde o começo da China, digamos, né, de manufatura de baixo valor agregado, ela sempre tentou concentrar ao máximo tudo em clusters. Então, tem um exemplo que eu já vi em várias apresentações de vários professores acadêmicos, que tem uma cidade lá que produz... Eu não lembro o número certo, mas é só para vocês entenderem o conceito do cluster. Tem uma cidade que produz 80% de todas as meias que são vendidas no mundo, porque se formou um cluster de meia. Então, todas as máquinas de meia que você precisa para fazer meia, tem alguém que vende lá. Todo mundo que vende tecido que é usado para fazer meia, manda o vendedor lá. Todo mundo que sabe operar a máquina mora lá. E para mim, isso é só um exemplo. Eu fui numa cidade na província de Shandong, que que é a principal produtora no mundo coisa tão específica que é uma loucura, tá difícil explicar, mas é aquele material impermeabilizante, Vedacity, para quem conhece Vedacity, que é um negócio que você passa por cima quando você constrói, você passa por cima para impermeabilizar os materiais. Essa cidade tem o maior cluster de fabricante disso no mundo, então é óbvio que eles vai ter uma troca de experiências, vai ter um estoque de conhecimento que você depois, se você der os ambientes, der um ambiente certo para fomentar a criação de novos jeitos de fazer, né, ou inovação, e o que, que é isso, né? O que, que é o ambiente? Você precisa ter uma liberdade institucional, né, um framework institucional que permita fazer isso, você precisa de recursos humanos, que é um pouco disso que a gente tem falado bastante, e recursos financeiros, alguém que vai bancar essa conta para criar isso. Então, na China, você tem esses três elementos. Você tem pessoas capacitadas com experiência, você tem um sistema que financia isso, né? E falando aí de venture capital, de corporate venture capital, falando de investidores, você tem todo um ecossistema de recursos financeiros por trás que dá apoio a isso, e o governo também, em grande parte, coloca muita grana em new ventures, né? Em novas coisas. E do ponto de vista institucional, regulatório, para você começar um negócio na China, não tem muito problema. Aliás, cidades como Hangzhou, que é a cidade do Alibaba, inclusive te dão grana para você montar a tua empresa. Se eu hoje quiser me mudar para Hangzhou e começar uma empresa lá, por ser estrangeiro, eles vão me dar 200 mil yuan, que hoje são quase 200 mil reais. O coitadinho do real está apanhando bastante. Isso há um ano atrás era 100 mil reais, hoje já dá 180 mil reais. Te dão um escritório de 150 metros quadrados por acho que um ou dois anos sem pagar aluguel, e ainda te dão um budget para você contratar funcionário até 10 mil yuan por mês por um ano, para acho que até três funcionários. Então, 10 mil yuan dá 5 mil reais. Não é tão pouco, assim, não é muito, mas você consegue montar um time esqueleto com isso. Então, esses ingredientes juntos permitem que coisas novas surjam, né? Então você tem um estoque de conhecimento, um estoque de pessoas, um estoque de capital e um desejo de fazer acontecer que juntos levam a coisas novas e bacanas, interessantes, e que estão invadindo a vida de todos nós aqui sem a gente perceber ou não, né? Agora a gente está percebendo um pouco mais. Então, você quer dizer que na China também tem a Faria Lima das meias, é isso que você está querendo dizer? A Faria Lima das meias, é isso aí. Tem a da meia, tem a da cueca, tem de tudo. E aí, pegando o gancho, Rui, que você falou até do escritório, vamos falar um pouquinho de real estate na China, né? Eu lembro de um dos papos que a gente teve, você me disse que dá para ter uma sensibilidade, né? Até medir como que está indo a temperatura econômica na China, vendo as construções próximas a você. Explica isso para a gente, Rui. Então, nesse paradigma antigo que a gente estava conversando
de PIB, dá um passo mais atrás, né? O real estate tem dois drivers muito importantes na China. Então, o primeiro tem esse elemento do crescimento do PIB, que até recentemente o foco do plano quinquenal e toda a administração pública da China estava voltada para o crescimento do PIB. E o PIB, para vocês que nos acompanham, eu tenho certeza que esses ouvintes são altamente qualificados e estou só chovendo no molhado, mas a fórmula do PIB é consumo, mais investimento, mais despesa governamental, mais resultado da balança comercial. Então, exportações menos importações. Essa é a fórmula do PIB. E a gente tem que pensar que se a China, a gente falou que era um menino de 13 anos, e é um menino de 13 anos que o pai é engenheiro ou que quer ser engenheiro. É um país de engenheiros. Então, como bons engenheiros, com boa cabeça de engenheiros, pegaram essa fórmula e falaram qual que é o melhor jeito da gente otimizar o crescimento do PIB com base nos componentes da fórmula, né? Qual o componente que a gente tem mais impacto e mais sensibilidade para impactar com as nossas ações? E quem é que está pensando isso, né? Não é um burocrata sentado em Beijing, num escritório fedorento, com uma fumaça de cigarro, não. O PIB na China é medido pelos governos distritais. Então, para quem é de São Paulo, pensa aí um pouco nas subprefeituras. Para o Vinícius, que está na Suíça, pensa um pouco aí no governo cantonal. Eu estou aqui na Itália hoje, no governo provincial. Então, é um pouco uma unidade um pouco maior que o município no interior e menor do que o município nas cidades grandes. Então, a meta é do chefe de crescimento do PIB, é do chefe do distrito. E aí ele reporta para o chefe estadual dele, né, entre aspas, que na China é província, que depois reporta para Beijing e isso vai sendo consolidado. Todo mundo tem meta ao longo da cadeia. Então, pensando no nível distrital, o cara tem uma meta ali para bater de crescimento do PIB. Para cada distrito é diferente, obviamente, né? Tem muito a ver com a atividade econômica que de cada distrito. Você olhando para essa fórmula, despesas governamentais é o que está mais acessível e mais fácil para um agente do governo ter algum impacto direto, né? Direto ou indireto. Então, muitas vezes o que acontece, assim, nos últimos anos, a China tentou sair um pouco desse modelo de construção para crescimento do PIB. Mas o modelo antigo era basicamente o governo é o responsável pelo crescimento do PIB, porque o setor privado sozinho é muito imprevisível. Eu não vou garantir que meu KPI vai ser batido se eu deixar na mão só das empresas, então eu tenho que me meter para garantir que eu vou ser promovido e que eu vou bater a minha meta. O cara vai lá e pensa, enquanto governo, né, qual que é o jeito mais fácil, mais rápido e menos burocrático para eu alocar uma quantidade de dinheiro relevante com o mínimo de esforço burocrático? Eu saio distribuindo R$500 para cada um, monto, sei lá, um VC aqui do distrito, que eles fazem também, mas foco nisso, faço um private equity aqui, vou investindo nas empresas. Chegaram à conclusão muito rapidamente que o jeito mais fácil de crescer o PIB com o mínimo de esforço burocrático possível é grandes obras de engenharia. Você construir grandes obras de infraestrutura ou real estate, prédio. E isso é ótimo também porque quando não tiver mais onde construir prédio, ou se inventa um lugar novo para construir prédio e um dia torce para o desenvolvimento da cidade te levar para lá, ou você demole um prédio que estava de pé e constrói um novo em cima. Isso contou, são duas operações que contaram para o PIB, a demolição conta e a reconstrução conta de novo. Então, esse mecanismo foi usado durante muitos anos como crescimento do PIB. O último plano quinquenal, eles já queriam sair disso, eles queriam ir para um modelo mais de indústria mais desenvolvida, de manufatura de bens de alto valor agregado e caminhando para uma indústria de serviços, né, que ainda não é o principal driver na China, como é no Brasil, por exemplo. E aí, esse episódio que você está comentando, né, Vini, eu comecei a observar no final de 2000, ali 2018, 2019, que já estava em força, já tinha implementado essa história de tentar sair um pouco da infraestrutura. Eles ficam 3 quarters tentando crescer a economia do jeito certo. Quando vê que não vai dar certo, que não vai bater a meta, aperta um play pesado ali na construção e, cara, sai fazendo prédio para tudo quanto é lado. É assim, é incrível. Um dia não tem nada, um dia, sei lá, tem uma
na casa que eu morava, tinha uma lojinha na frente, umas casinhas e tal. Acordei um dia, estava tudo demolido, tinha uns 800 funcionários lá cavando buraco para fazer fundação. E assim, o meu bairro inteiro, do dia para a noite, começaram a erguer, sei lá, 20, 25, 30 prédios num raio de 2 quilômetros. É uma coisa assim, completamente maluca. Eu não vou para lá desde janeiro, né, de 2020, agora, por causa da pandemia, obviamente. Mas estou super curioso para ver como é que ficou o bairro, se eles terminaram lá. Então, o real estate sempre foi uma das ferramentas que o governo usou para crescer o PIB. O segundo fator importante para olhar para a indústria de real estate, eu acho que até do ponto de vista de fundamentos, é até mais importante do que esse, porque isso é muito conjuntural. Falando de um aspecto um pouco mais fundamental, que a gente tem de fato, né, a gente estava comentando que mais de 800 milhões de pessoas saíram da pobreza na China nos últimos anos. Essas pessoas atingiram diversos níveis de prosperidade, mas várias delas chegaram a um ponto que, como os ouvintes aqui no Investidor Global, decidiram começar a investir o dinheiro excedente, porque não dá para deixar embaixo do colchão o dinheiro, né? Acho que é um racional bastante lógico isso. Qual que é o problema? Primeiro problema, a China tem uma conta de capital fechada. O que isso quer dizer? Dinheiro não pode entrar e sair livremente da China. Tem controles governamentais pesados sobre qualquer entrada e saída de dinheiro. Os limites são extremamente baixos. Já teve menos. Já, enfim, até 2015 não tinha nenhum grande limite, mas hoje tem. Desde 2015, desde que o Yuan entrou para a cesta de moedas do Banco Mundial, para a SDR. Então, você não tem ativos fora da China. Mas, poxa, por que você vai estar olhando para ativos fora da China, né? E os ativos dentro da China? Tem muito ativo bom na China. Tem 3.500 empresas listadas na China, nas bolsas chinesas, nos main boards, né? Entre Shanghai e Shenzhen, A-shares, B-shares e por aí vai. Mas parece muito, né, principalmente comparando com o Brasil. Com o Brasil a gente tem 350, 400 empresas listadas. Talvez, acho que não vai nem bater 400 esse ano. Com esse tanto de IPO que teve esse ano, não vai bater 400 empresas listadas no Brasil. Na China são 3.500. Nos Estados Unidos, só para comparar, são 9 mil, 9 ou 10 mil empresas listadas, ou 9, 10 mil securities listados, né? Não são só ações. Mas pegando o 3.500 e fazendo a regrinha de 7 com o Brasil, era para o Brasil ter 500 empresas listadas. Então, no final, não está tão longe do Brasil em termos de número de ativos na Bolsa. Só que pensando que 1,4 bilhões de pessoas, mesmo que nem todo mundo invista na Bolsa, 3.500 ativos começam a ficar pouco, né? Começa a ser pouco, principalmente se você quer uma taxa de retorno muito elevada. Se você quer uma performance acima de 5, 6% ao ano, que é o que a maioria dos investidores chineses quer, né? Eles não querem taxas baixas de retorno. Então, isso é um ponto, né? Você não tem um número adequado de securities para match o retorno que os investidores querem e o número de investidores que tem no mercado. Segundo ponto, mas por favor, por que eles não colocam na poupança ou qualquer outro produto financeiro que o banco deles vai vender para ele? O problema é, os bancos na China não têm serviços muito bons. Alipay e WeChat Pay nasceram não porque a população é unbanked, porque a maioria das pessoas na China tem conta no banco. Acho que a taxa a porcentagem de bank population é mais de 80% na China. É quase 90%, se eu não me engano. Mas mesmo que não seja, para vocês terem uma ideia, quase todo mundo tem conta no banco lá. O problema é que as pessoas são underbanked. Os serviços são terríveis. Eu tenho conta no banco lá na China. E assim, foi muito legal da perspectiva de abrir a conta, porque em 15 minutos no banco eu saí já com o meu cartão. Só que eu também nunca mais. O banco nunca mais me deu nada, só me deu dor de cabeça depois, assinar documento, um monte de encheção de saco, e não podia nem ter um cartão de crédito, e não sou só eu, a maioria dos chineses não pode ter cartão de crédito, não tem nenhum produto que eles podem investir e tal. Tanto é que surgiram os P2Ps, né? O P2P é um pouco para preencher esse gap, né? Por um lado, uma falta de produtos financeiros para os investidores, do outro, uma falta de acesso a crédito ao consumidor, que nunca precisou e nunca se desenvolveu na China. Mas você tem uma falta de produtos financeiros para investir. Então, pô, não posso investir em ativo fora da China.
não posso colocar todo o meu investimento na bolsa. Coloco uma parte, mas eu não posso colocar 100% dos meus ativos na bolsa, principalmente na bolsa chinesa, porque senão os ativos vão ficar muito caros. O retorno vai ficar muito baixo. Meu banco não oferece nada. Eu consigo investir só em P2P. Cara, começa a ficar limitada as minhas oportunidades de investimento. Como é que eu vou equilibrar meu portfólio? É aí que entra o real estate. Nesse cenário de poucos produtos de investimento e muito dinheiro disponível para investir, é um pouco que a gente viveu no Brasil também, na década de 80, de 90 ou até antes, as pessoas querem ter uma garantia um pouco maior que o patrimônio delas vai ser preservado, uma coisa um pouco mais sólida, uma coisa um pouco menos volátil. E o real estate faz isso com excelência. Tanto é que um dos primeiros China Bears a ser enterrado, lá no epitáfio dele, diz que ele era um cara que disse que o mercado de real estate na China era uma bolha e que ia estourar. E que deve ter dito isso há 15, 20 anos atrás e nunca estourou. Porque você tem sempre um novo batch de pessoas com dinheiro que precisam investir o dinheiro delas e que vão investir em real estate. Porque não tem alternativa. E assim, qualquer produto de real estate que você lançar na China, pode ser que ninguém vá ocupar eles. A vacância é alta na China. Mas do ponto de vista do construtor e da incorporadora, a incorporadora muitas vezes é o governo, você vai vender. Porque sempre vai ter alguém que vai querer comprar aquele real estate para investimento. E uma das métricas que a gente usa, né, para avaliar preço de real estate e mostra um pouco desse apetite por ativos de real estate é, né, o valor do aluguel por mês em proporção ao valor de mercado do imóvel. E num mercado saudável, isso aí varia de 0,75% a 0,045%. 0,05% ao mês. Na China, isso aí é 0,01, 0,005, ou seja, o preço do ativo é muito mais alto do que a demanda, né? Isso se reflete no, nos valores proporcionalmente baixos de aluguel. Enfim. Mostra o quanto o investidor chinês tem apetite para o real estate. Qualquer prédio que você lançar lá vai ser vendido, vai dar certo. Então, é um play muito bom de se ter investimento em real estate na China. E tem poucos instrumentos para quem não é chinês para investir em real estate na China. Então, se vocês conseguirem achar um jeito de entrar nessa história, vale muito a pena. E tem muito, muito China Bear zumbi aí que vai tentar entrar com vocês, arrependido de ter achado que essa bolha estourar e ter morrido de velho e nunca ter visto essa bolha estourar. Ah, mas e também para lembrar, né, Rui, que o mercado de hipotecas, de mortgages, né, ele começou na China em 1989, né? Então faz pouquíssimos anos que existe esse mercado. Agora, eu queria fazer uma última pergunta do meu lado, depois deixo ver se o Bruno tem mais alguma pergunta, o Maurício. Na parte de energia sustentável, Rui, acho que a gente teve essa conversa no ano passado também. Você vê que é um pouco um contraste, né? Energia renovável na China, e acho que eu queria que você explicasse um pouco disso. E também. Agora que a gente vê nesse ano o tema de ESG, né, sendo o E de meio ambiente, pelo o Biden, que também tem uma agenda mais green, todo esse green recovery que vem sendo falado. Que você vê, como que você vê esse movimento na China? É muito interessante você perguntar isso, Vini, porque na China eles falam de poluição do jeito que a gente fala de segurança no Brasil, do jeito que a gente fala de violência no Brasil. É o que mais incomoda as pessoas, os chineses que moram nas cidades grandes, é a poluição, e eles têm muita consciência do impacto na saúde que isso tem, o impacto que isso tem na qualidade de vida deles. Tanto é que no 13º Plano Quinquenal, uma das 10 prioridades era a redução da poluição. Não sei se tem esse lip service todo que tem no Ocidente, de ESG por ESG.
mas na prática, uma das demandas críticas da população é uma redução na poluição, principalmente na poluição urbana. E existem alguns desafios, né? O primeiro deles é que a matriz energética da China depende demais do carvão. Mais ou menos 65% da matriz energética da China é gerada a partir do carvão. Se a gente pensar que no Brasil, mais ou menos 60%, 65% vem de hidroeletricidade, é bastante pesado, né? E é por isso que a gente vê essas imagens horrorosas da... Quem nunca foi para a China viu pela televisão. Eu via pela minha janela, ou não via pela minha janela, né? Via só sujeira. E, de fato, de 2016 para cá, quando entrou em vigor o 13º Plano Quinquenal, melhorou bastante, mas ainda é péssimo. Então, é muito difícil você migrar tanto, né, da sua base energética, do carvão, para fontes limpas, mas a China, com certeza, está tentando muito diversificar a base energética deles para a energia hidrelétrica, só que a China tem um problema, que os rios lá são péssimos para gerar energia hidrelétrica. Geralmente, quando um rio é bom para navegar, ele é ruim para gerar energia, quando ele é bom para gerar energia, ele é ruim para navegar, porque a corrente tende a ser mais forte, e os rios lá são ótimos para navegar, até por isso que a civilização chinesa se desenvolveu ao longo dos dois, três principais rios ali da China. A China tem tentado fazer enormes usinas de energia eólica, mas ainda é muito pouco para sair dessa base de carvão, porque o consumo energético da China só cresce e ele é monstruoso. Então, a China tem um desafio enorme de fazer essa mudança de matriz energética. Uma das coisas, né, uma das medidas paliativas que a China tem feito para, pelo menos, reduzir a poluição nas cidades, nos centros urbanos, é criar políticas que incentivam demais o uso de carro elétrico. Então, falando de mobilidade, o incentivo para usar carro elétrico, ele é real, ele é forte, ele é pesado. A China está começando a ter players locais de carro elétrico com uma capacidade de engenharia muito avançada. A China está conseguindo ter uma liderança em carro elétrico que não conseguiu ter em carro de combustão interna, que é na produção de motores. Então, a China nunca, apesar de conseguir fazer um carro inteiro, não tem a expertise toda para fazer um motor, para fazer uma caixa de câmbio. Mas já no carro elétrico eles conseguem, porque é tudo completamente diferente. Então, eles estão tomando a liderança nesse aspecto. São mais de... eu não sei se esse número mudou em 2020, deve ter mudado, mas o número que eu vi de 2019 é que tinham mais de 350 montadoras de carros elétricos na China com concessionárias. Não é que não são 350 concessionárias, não. São 350 montadoras independentes, uma da outra, que tinham ações concessionárias, ou seja, que não eram só um protótipo, que estavam vendendo seus carros. Para explicar muito brevemente, você não consegue, se você não tem um carro hoje na China, numa cidade grande, é muito difícil você conseguir comprar um carro, não porque você não pode comprar o carro, mas porque o governo não te dá a placa. Você tem uma loteria, que você paga uma grana para entrar na loteria, tal, e é super difícil ser alocado uma placa, mas se você compra um carro elétrico, o carro elétrico já vem com a placa. Então, assim, quem não tem placa está indo que nem louco para carro elétrico, e a placa pertence ao carro, não à pessoa. Então isso incentiva um mercado de, né, se você for trocar de, tiver um carro elétrico, quiser trocar de carro, você vai comprar outro carro elétrico. Então, eu acho que esse é a coisa mais, assim, a curto prazo, é a coisa mais palpável que tem de green na China, é esse movimento de carros elétricos, se afastar um pouco do motor a combustão interna, mas ainda tem muito trabalho a ser feito, né? Uma base, energética tão dependente do carvão, e geopoliticamente, né, a China tem muito depósito de carvão, então uma preocupação a menos que você, uma preocupação geopolítica a menos que você consegue usar o carvão que já tem na China. Não sei como é que eles vão fazer, resolver essa equação, mas eu acho que é bem provável que a gente veja grandes desenvolvimentos em energias sustentáveis
não convencionais vindo da China. E a China já é líder hoje em produção de painel solar, né? Há muito tempo. Eles enfiam painel solar onde dá, porque isso também já ajuda muito a reduzir a dependência ao carvão. Até interessante, acho que quando a gente conversava esse contraste, né, de impulsionar os carros elétricos, que você precisa de eletricidade, só que a eletricidade vem do carvão, né, de queima de carvão. Então, você não está queimando na combustão do carro, mas você está queimando o seu carvão ali. E essa parte de energia eólica e energia solar, a gente tem visto bastante nos últimos anos a China dando muito subsídio, né, para essas fazendas de painéis solares, e é isso que a gente está vendo com bastante, bastante evidência, né? Falando do carro elétrico, foi anunciado 2 semanas atrás de que a partir de 2025 só pode ter carros com energia elétrica, não mais com, bom, fabricação, né? A produção de carros elétricos, que está muito em linha com o que a Europa vem fazendo também, né? A Europa também tem as suas metas, depende do país, né? 2030, 2035, para ter produção somente de carros elétricos. É isso aí. Mauri, tem mais alguma pergunta também? Não quero tomar muito tempo Não. do Rui, ele já está bastante Não, tempo não, com a gente. já Não, foi estamos aqui para servir vocês, pô. O que vocês quiserem, aproveitem que o momento é esse. Não, agradeço o Rui aí, muito claro todas as explicações. Eu tenho um monte de perguntas, senão a gente vai ficar aqui 6 horas, mas não adianta, a gente vai pegar uma outra hora, que é muito assunto, né? Não, quando quiserem chamar, de repente a gente faz uma parte 2, 3, quantas vocês quiserem. Okay. Adoro a Safinco, adoro o trabalho que vocês fazem, seja a nível pessoal, o Vini que conheço melhor, mas o Bruno e todo o time da Safinco, e institucionalmente também, eu acho que o serviço que vocês estão apresentando para o Brasil é muito diferente, vem no momento que o Brasil precisa acordar para o mundo. A gente passou tempo demais com uma cabeça muito provinciana, né, muito fechada em nós mesmos, e, poxa, vocês conseguirem aproximar o mundo do Brasil é uma coisa maravilhosa, fantástica, e tudo que eu puder fazer para ajudar não vai ser nem só um prazer, mas estou sentindo que estou fazendo a minha obrigação, o meu dever como cidadão brasileiro. Obrigado, Rui. Obrigado. Muito obrigado, Rui. Ok. Obrigado pelas explicações. Agradeço a participação. Quem sabe a gente marca um próximo passo para tirar mais dúvidas. Ok. Todo prazer.